As acomodações no topo do vosso obelisco são excelentes, meu rei. Então, eu presumo que tudo esteja indo de acordo com o que eu tinha previsto. Sim, está tudo de acordo com o plano. Apenas tivemos problemas com um certo colono que ainda não está conformado. Mas ele leu as regras? As regras devem sempre ser expostas de forma clara em um local público onde todos consigam lê-las. Ah, ele... ele não sabe ler? Bom, não, ele leu as regras, majestade. No entanto, ele escolheu não segui-las. Mas elas são as regras! Eu sei! O que adianta ser rei se as pessoas não estão seguindo as suas regras?